Muito bem, seu Pingua, vamos ver como o senhor está. Vamos lá. Doutor, doutor, doutor. Até que tá o bem. O Marmelada tá muito doente. Está... Tem uma vaga pra ele? Ó, oh, Clarinha, Clarinha, por um acaso você agendou? Hã? Deixou agendado? Não. Então deixou... Nada, Ninha? Tem alguma vaga? Olha, só pra daqui 40 dias. 40 dias? É, Clarinha, sinto muito. Mas ele tá muito doente, doutor. Sinto muito, mas nós estamos cheios. Mas eu vou ver o que eu posso fazer. Muito bem, por enquanto, próximo! Quem é o próximo da lista? Eu sou a próxima. Muito bem. A minha tartaruga Tatá tá muito doente. Ah, o que que ela tem? Ela tá resfriada. Tá resfriada. Doutor, não deixa. Vai ter nada pra você fazer mesmo. Clarinha, Clarinha, tem que esperar, não sei se vai dar. Deixa eu ver a Tatá, vamos Espera ver. Espera um pouquinho. O que foi? Eu posso dar minha vez pra você. Tem certeza? Aham, a Tatá pode esperar. Você Além esperou disso... 30 dias para ser atendida com a Tatá e agora você vai ceder a sua vaga? Ah, mas nesse meio tempo a Tatá já tá melhorando. Tá bom, vai, traz os dois aqui que eu quero ver, vai. Mas os dois? Sim, os dois, eu vou atender os dois. Espera aí, fica você do lado de cá, isso, que eu vou ver. Deixa eu ver, ele já que a Tatá já tá melhor. Ele se comoveu com a sua boa ação, filho. É, fiquei comovido com a boa ação. Deixa eu ver. É, Tatá, você tá bem mesmo, só falta, é só você dar aquela aspirina que eu já tinha pedido pra você dar pra ela, que ela vai ficar boa. Tá Deixa bom. Eu ver então agora o Marmelada. Vamos lá, Marmelada. Estica o braço. Solta. É, tá meio ruim. Vamos lá, Marmelada, de novo. Solta. Ih, solta. Abre a boca. É, deixa eu ver os olhos. É. Eu já sei o que, que ele tem. O que ele tem, doutor? Macaquinho. É muito grave. Hum? É muito grave. Não, não é muito grave, não. É macaquinho. É só a gente... Nós vamos fazendo um remédio natural com ele à base de ervas que ele vai ficar bom, ok? Olha aqui, ó. É, muito bem, ele já tá até, ó, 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 ó. Muito bem, Marmelada, você vai ficar bom. Aqui, muito eu vou passar obrigada, a receita doutor. Pra minha secretária e minha secretária passa pra você, ok? Muito obrigada, De nada. Quando fazemos o bem, tudo acaba bem. Continue aí, ligadinho no cantinho.